A escola Ermelindo Monteiro Brasil, da rede municipal de ensino, funciona debaixo da ponte que liga o estado de Rondônia ao Amazonas. O local serviu de abrigo durante a enchente do ano passado do Rio Madeira, onde gerou vários prejuízos. Os pais dos alunos afirmam que quando chove, as crianças precisam voltar para casa. E é por isso que este ano a população cobra das autoridades a inauguração da escola que está parada no conjunto habitacional do DENIT, criado para atender os mesmos alunos. A entrega da obra deveria ter acontecido no ano passado. O que que precisa? Ele vinha, a Defesa Civil, ajeitar, entregar, né, o colégio para a diretora, para começar as aulas. Se fizeram outro colégio novo, para que então me fizeram lá se aqui tem condições? Além da escola, a igreja do conjunto também está de portas fechadas. Enquanto isso, aqui no conjunto habitacional do DENIT, a escola também se mantém assim, ó, de portões fechados. São mais de 400 alunos precisando estudar e essa estrutura a gente consegue até perceber que é muito melhor, maior, mais ampla do que a estrutura anterior, com quadra poliesportivas, corredores. Essa é a indignação da população daqui do conjunto habitacional e também das linhas mais distantes. Já que foi feita a escola para que nossos filhos pudessem estudar, a gente se preocupa porque a gente já está no início do ano. E se a gente não se preocupar agora, isso vai levar muito tempo e sabe quando as aulas não vão começar. E se nós temos essa escola que foi feita para os nossos filhos ali próximo da nossa casa, né? Então a gente quer que ela seja assim, utilizada, né? Até para o bem-estar da criança. Eles cobram também um meio de transporte que levaria os alunos até a escola. Mas a dúvida maior é: aonde as crianças da escola Ermelindo Monteiro vão iniciar as aulas? Depois de ter uma escola nova, vamos continuar aqui na escola, por quê? Se tem uma estrutura nova lá. Eles falam que falta energia e a vistoria do Corpo de Bombeiro. Nossa produção tentou entrar em contato com o superintendente do DENIT, Fabiano Cunha, mas não conseguimos respostas.